Tem passagem, é? Pronto. Vai. Bora, passagem, vai. Direcione sua passagem, bravo. Direcione, sai pro Vitinho, sai pro Vitinho, Spam. Bravo. Vai. Bora. Vai, de prima, bora. Bona. Vai. Bora. Vai, de prima, bora. Bona, última. Vai. Bora, de prima, vamos. Bona, cambio. Prende o pallone. Siamo. Sei spa. Vai. Passaggio buono, eh? Passaggio buono, eh? Vai. Vai, vai. Buona, di buono e forte, facci più forte, eh? Ok? Vai. Bora, vamos, vamos, vai, forte, forte. Bravo, para uma. Vai. Vai, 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 vai. Coelho é importante, pensa o primo é passagem. Toca, bora. Vai, passa, vamos lá. Vai, trabalho bem, passagem é bom, dai. Bora, vamos, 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 bravo. Vai, bravo. Bora, vamos, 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 vamos. Bravo, vai. Foca esse pedido de pio, é machi, dai. Bora, vamos, vai. Bravo, lá bora sua passagem, bom. Vai, qualitar. Bravo, bravo. Vamos, vamos, vamos. Quella la palla, quella la palla. Vamos, Spam. Toca, toca, vamos. Vai, passagem, posiciona lá, vai. Vamos, vai. Vai, bora, vamos, vai. Bravo, vamos. Vai, vai. Ah, boa, última. Vai, toca. Vai, bora, vamos. Vai. Vai. Passaggio buono, passaggio buono. Vai, vamos, vamos. Ah, allunga questo braccio che c'era sulla palla. Perché? Volava solo i piedi. Allunga il braccio. Dai, recupera cambio lado, mettiamo là otto palle. Siamo, tocca, bora. Vamos. Vai, passaggio, bora, vamos, lavoriamo là. Meno due, dai. Meno due, dai. Bora, vamos, vamos, vamos. Posicionamento. Vai, bora, bora. Dai, vamos. Passa. Ah. Toca, toca. Vamos aqui, vamos aqui, vamos. Alongamos o braço insieme, dai. Passaggio buono, passaggio buono, passaggio buono, dai. Dai, bravo, vamos. Bella, vai. Toca. Bora, vai, toca lá, passaggio, vamos. Agora sul passaggio, vai. Vai, vai. Bella, bora, una. Toca. Bora, vamos, vai. Bora, vamos, vai. Vai, passaggio buono, vai, vai. Buona, buona, vai, vai, saboriamo su quello, oh, bella, manca due minuti, un minuto con Max, con Spano, tocca, tocca, vai, bora, vamos, vamos, passaggio, vai, saboriamo, dai, bora, vai, vai, vamos, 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 passaggio buono, vai, oita, bella, tocca, vamos, vai. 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 Vai, posicionamento. Posicionamento com o corpo. Posicionamento com o corpo. Atesa. Bravo. Quando. Vai. Aspeta aqui um tiro. Vai lá. Posiciona para aspetar e tiro. Dai. Bora. Vamos. Vai. Bora. Vamos, vamos. Bela. Aqua. Já na cruz. Esperando o cara chutar. Por que, que eu não me posiciono assim, Filó? Porque eu fazendo isso antes dele chutar, já tô mostrando os espaços que ele tem disponível.